vou-vos aqui mostrar outra estradinha de terra também que eu nunca cá passei, que é aqui do lado direito. Vamos lá. Ontem fiz aquela, muito fixe. Hoje faço esta. Até já. E vamos lá. Que é esta aqui. Ela tem sido frequentada por carros, pelo menos é como deve a querer. Tem sido frequentada por carros recentemente. Esta estrada aqui é um bocadinho rochosa. Parece-me bem que sim. Vai ser complicada de fazer. Tem para aí 1400 metros de comprimento. Segundo o Google Earth. Onde eu também pesquisei a outra, logicamente. Esta pesquisei hoje de manhã. Amanhã ou à tarde. À tarde, foi isso. Hoje à tarde. Há poucas horas. Tinha cerca de 1400 metros de extensão. Mais coisa, menos coisa. Oh, xeis! Uou! Para a semana, se calhar, vou fazer uma reportagem de um caminho que tem cerca de 2 km. Exatamente isso que vocês acabaram de ver. 2 km. Enorme. Mas não é tão difícil como este. É mais fácil. Caminha melhor. Outro faço para a semana. Fazendo a reportagem de todos os caminhos que eu percorro. De grande longitude. Se quer hoje faço este, para a semana se calhar faço outro. Depende. Para aqui o ribeirito, aqui há luz. Para aqui há água a correr. Onde é que eu ponho ali?
pouquinho o rabicito. Pelo menos é o que me parece. Ih, parece que sim, há aqui uma ponte. Depois aqui o Google Alert não apareceu, mas ela existe aqui. Tem aqui mais arvorezitos e tal. E a ponte parece que é nova, pelo menos foi construída recentemente. Nota-se que ela foi construída recentemente. Tem aqui um rabiazito e tal. Ui, outra. Ah, isto é tudo recente. Licença.
Aqui rancho, o caneco, os sapos, uma coisa ou outra, ossuas. Cansa. Parece que eu já andei para aqui chegar. Que frete. Espero que o pior já tenha passado, porra. Estou cansado. Estou a arriscar demasiado. Não acham? Fritos e tal. Mas consigo captar com a câmera muito longe. Ainda se vem a ténis. Porra, isto é horrível. Isto é horrível. Aqui um bocadinho de água. Ah, maravilha! Está muito calor. Pelo menos estava. Não é vital isto, nem penso. Isto é água do furo. Claro, bom. Não é água calcária, não é? É água boa. Meio litro de água que eu trouxe para passar por aqui. E parece-me que há um incêndio. Oh boy. Ao longe. Cheio de umas nuvens de incêndio. There is a fire bush. Far away. Because I see the clouds far, far away. There they are. Já percorri isto tudo, um caneco. Isto é longo, este caminho. Hoje. Muito longo. Dá para vir passar. Continuando. Consigo ouvir os barulhos do carro a passar na A3. Vim com o chapéu também. Agora já não é necessário, claro. Já não é preciso. Pelo menos.
Depois moscas aqui zunir daqui a pouco. Ah, canhos. Só quis unir à minha frente. Filhas da mãe. Chata de moscas. Ah, isto acaba ali o caminho. Mas parece. Solinho ali escondido, uma linha também, baixa atenção, o que é que é? Que estrada que acaba ali. Deve uma placa. Esta subida vai lá, vai. Hoje. Eu tenho que repavimentar isto. Estrada destas.
Eccola qua, che strada. Le costerei. Placa e aqui terminei o vídeo, terminarei aliás o vídeo para esta placa. Onde é que eu estou? Estou ao fim. Até ao próximo. Tô só de ca... Peixe. Que peixe. Fica escuro.
ficou para gravar assim que passar aqui este tunelzito. Pararei a gravação. Está a ficar escuro e tal. E a tua exausto. Passagem superior aqui. Eu vou continuar em frente. Bom, vou parar. Até ao próximo. Assim que aparecer um carro, pá, nunca estar a filmar ninguém. Ninguém. Acho que vendi um.